Bom, aqui é a Ana, editora. Eu tô aqui editando o vídeo e eu percebi que ficou meio confuso, então vamos lá. Por que que a gente tá fazendo essa apresentação? A gente fez essa apresentação por conta da Lei Aldir Blanc, que foi uma lei de apoio aos artistas na época da pandemia. E a gente se, como fala, cadastrou, não sei. A gente se aplicou com dois balés para essa lei, que foi A Busca e Side of Feelings. E a primeira apresentação foi de A Busca, que é o balé que vocês vão ver daqui a pouquinho. A gente passou, e supostamente era para ser uma apresentação com plateia e tudo mais, quando fosse possível. Mas aí veio mais fases vermelhas, roxas, azuis, amarelas, e acabou que foi uma apresentação gravada. Então é por isso que vocês estão vendo, eu tô falando vídeo, então é por isso. Porque não teve plateia. Oi, gente, como vocês puderam ver, eu já estou no teatro. O que está acontecendo? A gente estava organizando, porque vai ser filmado, né? É como se fosse uma live. Então a gente estava organizando as câmeras, testando luz, testando tudo. Aí a gente teve que tirar umas fotos só de rosto, assim, bem lindas, bem plenas. E já já a gente vai ensaiar o espetáculo, passar o espetáculo e depois filmar. Muito legal! As meninas estão tirando a foto aqui, ó. Tá todo mundo suado, todo mundo nojento, sujo. Olha essa meia. Ai, que nojo, sabe? O palco tá calor. Esse ar não liga. Mas foi lindo o ensaio. A Tamara queria até ter filmado. De tão lindo que a gente dançou. Mas aí, não filmou, né? Agora a gente vai ter que fazer tudo de novo. Agora é sério, bora filmar. Me desejem boa sorte. Atenção. Meninas, vamos de novo. Precisa. Ok, atenção.
Vai ter que filmar de novo. Putem um brilho de jasmim nas suas costas. E aí depois a gente vai almoçar finalmente. Oi, gente. A gente filmou a primeira vez, né? Aí a professora assistiu. E a gente vai ter que filmar tudo de novo. Porque a luz ficou bem ruim. Então, a gente tá uns 10 minutos de descanso. Eu vou vir aqui fora pra dar uma respirada, porque o teatro está com o ar-condicionado quebrado e a gente tá morrendo. Então eu vou ficar aqui fora um pouco e já já a gente tem que passar de novo. Top! Só quero explicar uma coisa que eu esqueci de falar, que teve a parte das baratas no meio disso tudo. É, entre um espetáculo e entre uma filmagem e outra, a gente teve 10 minutos de descanso, que era pra gente respirar, tomar um ar, tava muito calor no teatro, beleza. Quando a gente saiu lá fora, tava detetizando o teatro. E aí vocês vão ver umas filmagens de um monte de barata que tinha no lobby do teatro, porque elas começaram a sair do lugar que elas estavam. E aí que, na segunda filmagem, tava cheio de fumaça o palco, a gente não tava aguentando, tava um calor, cheiro de detetização, fumaça de barata. Foi top. É ótima volta pro teatro, não é mesmo? E PS, eu acabei de pintar o cabelo e ele tá mais arroxeado mesmo, gente. Eu não aguento ficar parada. Thank you.
cansada, a maquiagem tudo borrada, tudo acabada. A gente passou duas vezes a apresentação e depois almoçou e depois passou o da outra apresentação. Eu tô morta. Eu preciso de um descanso físico e mental. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de clicar em gostei, comentar e se inscrever no meu canal. Eu estou com muitas ideias novas por aqui. Eu espero muito que vocês gostem de me acompanhar. Então, bora lá. Tem outro vlog pra sair, que vai ser o vlog da nossa próxima apresentação. Óbvio que vai ter. Então, me contem o que vocês querem ver mais nos vlogs que eu sempre faço por aqui. Comenta aí embaixo, por favor. E é isso. Beijitos e queijitos.